Boa noite, o programa de hoje começa aqui na Ótica Impacto, que neste mês de março está com uma super campanha, o Bazar Ótica Impacto. Janeiro, o que é o Bazar Ótica Impacto? Durante esse período todo, nós resolvemos fazer uma coisa diferente, não é? Um bazar de óculos. E você que realmente gosta de óculos e de grifes diferentes, não é? Essa é a oportunidade de você adquirir o seu óculos de grife com um preço maravilhoso. É um preço, assim, leve 3, né? 50% de desconto nessa prateleira aqui que está especialmente reservada para o bazar. Isso, todas as grifes, Prada, Dolce & Gabbana, entendeu? Givenchy, Logue e muitas outras grifes que infelizmente agora não dá para dizer tudo, mas vocês venham e com certeza você não deixa de adquirir o seu belíssimo óculos. A vitrine, Janildo, que inclusive está... cheia de roupas, né? O que chamou muita atenção nessa campanha foi a criação de Matheus, né? As pessoas acharam que a Ótica Impacto tinha se transformado em uma boutique. Para dar a ideia do bazar, foi pensado em colocar as roupas na vitrine. Mas as peças de óculos estão lá também, inclusive, né? Junto com as roupas. Isso mostra que a vitrine tem que ser uma forma de atrair o cliente a entrar na loja, uma forma diferente de expor também a mercadoria, porque, afinal de contas, os óculos é um acessório. E como um acessório, também cabe numa roupa. Está nas duas coisas, né? Do que está aqui no bazar, Janildo, o que é que a gente pode mostrar especialmente que está nesse 50% de desconto? Essa peça Dolce & Gabbana, que é muito bonita, apesar de ser uma máscara, a máscara nunca passa, não é? É uma peça que você tem como um preto, um branco, não é? E que é uma peça que realmente está sempre em evidência para aquelas pessoas que gostam de realmente estar com uma peça diferente. Eu tenho certeza que se você vier até a loja, você vai adquirir uma excelente peça com um preço maravilhoso, com 50% de desconto. Nós temos da peça clássica, que no caso esse óculos aqui é um Versace, como da peça esportiva, como Puma, Adidas. Todas essas peças estão nessa belíssima promoção, que é o nosso bazar de óculos da Ótica Impacto. Caso para homens e mulheres, né? Não são só grifes com peças femininas, são as duas. Isso. Além de ter óculos, tanto para mulher como para homem, nós também temos algumas armações nessa mesma promoção. Para os óculos de grau. Isso. Você também que quer seu óculos de grau, que ainda não fez sua consulta, que quer fazer, venha até a Ótica Impacto adquirir seu óculos ou sua armação. Agora eu vou falar dessa belíssima peça, que é o trivial, não é, que todo mundo gosta, com os detalhezinhos preto e branco, aviador. Essa peça é belíssima, é uma Vogue, tanto dá para homem como para mulher, e está nesse bazar de promoção, 50% de desconto, gente, você não resiste. Agora nós vamos mostrar essa belíssima peça, que é um Puma, modelo esportivo, para aquele homem esportivo que gosta de pedalar, de andar na sua moto, não é? E ela, inclusive, gente, acompanha outra lente, que é uma lente amarela, que pode ser usado tanto à noite. Então, essa ideia da lente amarela já é exatamente a mesma desse aviador que eu estou aqui. Essa lente amarela é uma lente maravilhosa para quem dirige, principalmente quem é motorista, que passa bastante tempo dirigindo à noite. Ela é uma lente que não prejudica a sua visão
e também ajuda a você não conseguir dormir. É a impressão que você tem que está durante o dia. Então você não consegue realmente dormir com essa lente amarela. Eu indico esse óculos àquelas pessoas que passam muito tempo dirigindo à noite. Então venha e adquira o seu nessa belíssima promoção que é o nosso bazar. Até o final do mês, até o final de março, 50% de desconto. Mas vamos fazer um rápido intervalo porque a gente volta no final do programa para mostrar outras partes da loja que não estão aqui nessa prateleira do bazar, mas que também não ficaram de fora desse bazar, né? Tem mais descontos por aí. Nós temos muito mais coisas em promoção e você vem até a nossa loja que com certeza você não sai sem comprar o seu óculos.